Ô filho Marcelo, se tu for homem, meu parceiro, eu corto o cabelo da minha nora. Agora, se tu for homem, Marcelo, tu te filho, meu primo, tem que cortar o cabelo da tua nora e fazer a mesma coisa. Não fizemos. Porque Porque andou esses comigo. 2 dias atrás ela andou piscariando só pra poder vingar. Ela falou que vai cortar pro teu filho. Mas tá vingado. Ela andou com meu filho pra poder vingar. Se Aí, tu ó. for homem, faz a mesma coisa. E homem que é homem não tira pergunta de outro, não. Tem que fazer igual fizemos. Se Não tira for pergunta de ninguém. homem, for homem de sangue, né, nós? Aí. Aí, rapaziada. O homem, quando é homem, tem que mandar cortar o cabelo da mulher e mandar embora. Não é tirar pergunta dos outros, não, meu parceiro. Manda a mulher embora, se a mulher não presta, manda embora. Aqui o cabelo dela, aqui a prova dela, aqui, tá vendo? E outra, mas mandemos uma só não, mandemos Você tem duas. a mulher que não presta, manda embora, porque o homem que faz, a mulher também dá deu também vontade. Não tá explicado. Não agrava os outros, Se for homem, aquele que for homem, manda a mulher embora. Vendo, quando a pessoa é parente da gente, que a gente não Se quer não, ofender e nem quer tirar um sangue de uma pessoa quando a mulher não presta, para nós não ficar inimigo, nós corta o cabelo e manda a mulher embora. E outra, homem que é homem, não te fica tirando pergunta do outro, não. Faz A igual nós mulher dele vemos, corta o dormiu com meu cabelo. filho, viu? E aí, Escariano, tu cortou o cabelo da Tiaca, mas faltou mais de duas mulheres pra tu cortar, da tua mulher e da Luana. Entendeu? A tua mulher, o Cassiano, saiu com ela. Eu fui com ele aí pegar ela, entendeu? No novo carro do lotado. Vamos lá, carro do lotado. E pergunta já ele se ela é solteira, tá? Só um Manda alguém testinho, fazer um meu. teste. Faz um teste aí. Pergunta se ela é solteira, Vamos tá? dar, vamos dar. E ela foi a primeira pessoa a escutar essa música aqui, ó. Escuta aí, ó. Ela deixou saudade Oh, e a mulher que o teu irmão largou é minha. E aquele pegou agora é do Denilson, a Luana, entendeu? Esqueceu da tua? Entendeu? Esqueceu da. E a tua também, entendeu? Ficou assim com a tuela lá quando você foi ficar cuticada lá. Deixa eu falar pra tu, parça. Outra, minhas noras não viajam, otário. Eu não preciso, olha o que eu tenho. Precisa agora de viajar agora, seu burro. Vocês que estão tá ofendidos. Se vocês quiserem vir aqui, nós estamos esperando vocês, otário. Burro. Agora larga da tua mulher também, porque o Cassiano dormiu com ela, seu otário. O negócio é o seguinte, Bruno. Falou que a tua nora não viaja, muita mentira tua. No mês retrasado, 10 dias, antes partindo 10 dias pro Natal, ela tava lá em Sorocaba. Enquanto a Regina andava por fora, entendeu? Eu não tava dando uns catos nela, porque a Regina ia pra cidade de fora de Sorocaba ali, entendeu? E outra, é uma grande mentira tua, porque a tua nora viaja assim, entendeu? E que foi essa vez que eu dei uns catos nela. E outra, e ela tava na pensão E nós cor-de-rosa. coloquemos ela no golzão vermelho. É, ela tava na pensão cor-de-rosa. Se tiver mentira, pergunta pra Regina. Pede júri pra Regina, a Regina vai te responder certinho.